Orellano, de Marca y Sinal, un fulano de tal, de charlas camperas, mezclando fronteras, retratan estampa, rigores do pampa y serenas, serenas maneiras. Orellano, brasileiro, argentinos, castellanos, campesinos, gauchos de nascimento, son tranças del mesmo tempo, sustentando un ideal, sem sentir a marca quente, nem o peso do buçal. Orellano, ao paisano de tua estampa, não se pede passaporte nestes caminhos do pampa. Orellano, ao paisano de tua estampa, não se pede passaporte nestes caminhos do pampa. Orellano, se hoy tú vives embretado, procurando un descampado, esta gaúcha nación, aquel trazo de unión que nos prende lado a lado, como un lazo enrodillado, a espera de ocasión. Orellano, ven, ven lutar no meu costado, num pampa señar amados, soprado pelo minuano, repontar a liberdade que acenava tão faceira nas cores de uma bandeira levantada no passado. Orellano, ao paisano de tua estampa, não se pede passaporte nestes caminhos do pampa. Orellano, ao paisano de tua estampa, não se pede passaporte nestes caminhos do pampa. Orellano, grande sucesso, né? Orellano foi assim como quem tu andas procurando um bilhete premiado. E tu Orellano, achou? Eu achei. Não sei se foi primeiro lugar que ele foi, primeiro prêmio, digo. Mas aí algo que eu agradeço a Deus, aquele dia que eu conheci o Dr. Mário Leo Silva, e depois ele me diz, eu escrevi para ti esta letra. E quando ele entrou na tertúlia, e me disseram, passou para o disco. Para mim o festival já havia terminado. Porque eu nunca ignorei, nem tampouco persigo, é vencedora. Já a palavra vencer em um festival fica, é triste. Uma palavra, da palavra vencer festivais, já quer dizer que alguém foi derrotado ou humilhado. Tem que ser, só se destacou entre tantas músicas. E isso é o que eu consegui com Orellano. Se destacou. Dante, como é que tu avalia a integração da música brasileira e argentina hoje, nos dois países? Aí algo que está faltando ainda. Estão faltando algumas coisas. Mas já tem muita coisa acontecendo. Muita coisa. Desde 2000 por aí para cá, nós tivemos mais fraternização e mais acercamento. Por exemplo, quando se conheceu a música Solo Le Pido a Deus, que Raul Elvanger fez uma tradução muito bonita, aí eu pensei, digo, bueno, agora vamos trocar folclore, um vai, outro vem, um vai, outro vem. Não, demorou bastante. Eu queria que o Brasil conhecesse um grande parceiro que eu tive na Argentina, que era Victor Heredia. E demorou para vir. Aí me encontrei com Victor Heredia uns 8 anos atrás, que cantamos aqui na PUC, e depois ele veio para cantar aqui no Gasômetro, trazido por Luiz Carlos Borges. E aí tu te dá conta. Veio Mercedes Sosa, mas nosso canto para lá ingressou só como convidado especial. Eu sou conhecido hoje na Argentina mais como autor que como intérprete. O que temos que fazer? É muito simples. Nós deveríamos
intercambiar conhecimentos argentinos com riograndenses, com uruguaios, tornar esta pátria, esta topografia pampa, mais sem limites do que dizem as letras. Ir e vir sem esse assunto de que temos que fiscalizar nas alfândegas. Acontece isso. Já aconteceu de eu passar com um violão, um tacamine, e do outro lado me pedirem a nota fiscal, quando eu fui a cantar em Corrientes no Festival do Chamamé. Eu não tinha a nota fiscal, tu sabe que ninguém carrega a nota fiscal, é um instrumento que tenha 10, 15 anos. Eu tive que deixar o instrumento em São Borja e pedir um emprestado na Argentina para cantar. Uhum. Aí já começam as travas. Mas há uma coisa que nos fraterniza. O festival onde você mencione a palavra hermano, a palavra gaudério, onde os ritmos de um chamamé, de uma habanera, um rasguido doble, uma milonga, sejam comuns a nós, esse já é um grande passo. Os festivais não fazem nada com proibir. Ah, tal ritmo é proibido porque é do outro lado da ponte. Não, os ritmos são do povo que os canta. Não pertencem a uma cidade, pertencem ao coração de cada músico. Assim você vê que há músicas que dias atrás eu analisava, há uma música que canta Mick Jagger, que é uma milonga o ritmo. O arranjo de baixo, de guitarra, de bateria, e está cantado em inglês. Então, o que quer dizer? Que os ritmos não pertencem a homens, porque a música já diz, um livro sagrado que diz que a música vem mensagem do Criador. A poesia, a intelectualidade do homem, a desenvolve. Mas as sete notas pertencem à alegria de um planeta e seus habitantes. Dante, nesses mais de 30 anos de carreira, quantos CDs e quantos DVDs já lançados? Carlito, eu já gravei 23 CDs, 4 DVDs. Ah. E já fiz, eu contei no dia 10 de março deste 2013, o show número 10.000. Que beleza. Bom, dentro desses CDs tem algum disco de ouro? Se se contam todos, daria 9. Aham. 9 discos de ouro. Mas aí tem outros detalhes que o senhor Alex, que é o diretor da USA Disco, eu não persigo, não gosto quando eles quiseram fazer festa para mim em um lugar, ah, temos que entregar-te, sair aqui de lá. Eu disse, não, eu prefiro que você pegue esses discos de ouro, os oculte, porque não é o que eu persigo. O que percebe meu canto é poder ser útil. O grande disco de ouro é quando você chega em um lugar, em um bar, em um festival, e o público vem a pedir um autógrafo, uma fotografia, ou vem te dar simplesmente um abraço. E é reconhecido, né? Esse reconhecimento sim é de ouro. E Dante, e as parcerias? Quais foram as parcerias? Ah, as parcerias têm, por exemplo, Vaine Darde, esse grande poeta gaúcho, com quem um dia nós estávamos conversando, quando em Paranapanema, nossos irmãos do MST tiveram baixas. E eu tinha cantado para eles lá. Eu havia estado em Pontão também, em Natalino, e me enterei por meus amigos, por Moisés, por Isaías, que o que estava acontecendo lá, e ninguém divulgou nada. Eles disseram que houve um tiroteio, mas que não sei quem morreu, 2 ou 3. Não, eram muitos amigos. Eram muitos irmãos nossos do MST, e que doía. E justo aconteceria nesses dias, uns 2 meses depois, o festival de Foz do Iguaçu, Cataratas. Aí com Vaine Darde, conversando lá na pulperia, digo, Vaine, isso aqui, alguém tem que cantar a verdade disso. E o Vaine diz assim, sim, mas em contra de quem? Não, nós temos que cantar em contra. Nós temos que cantar para acordar, Vaine. Não se pode traduzir por 1 metro quadrado de terra a gente fazer uma guerra civil num país tão extraordinário como o Brasil. Por falta de amor ao próximo, a gente vamos a presenciar quê? Então ele diz, dia depois me chama e me diz, Dante, eu escrevi umas letras. E eu tinha escrito um refrãozinho. E ele pegou esse refrão e levou e juntou tudo. Aí surgiu uma música.
uma música que hoje na Europa já faz anos, forma parte de uma trilha sonora de 9 minutos sobre as famílias sem terra da América Latina. Uhum. E a música se chama A Vitória do Trigo. Não precisa ser herói para lutar pela terra, porque quando a fome dói, qualquer homem entra em guerra. É preciso ter cuidado para evitar essa luta, pois cada pai é um soldado quando é o pão que se disputa. Se somos todos irmãos, se todos somos amigos, basta um pedaço de chão para a vitória do trigo. Basta um pedaço de terra para a semente ser pão. Enquanto a fome faz guerra, a paz espera e esperará no chão. Planícies que se somem desde o horizonte ao rio, a vida morre de fome com tanto campo vazio. Ao longo destas porteiras, dessas Marias sitiadas, a ambição ergue trincheiras contra famílias inocentes e inchadas. Se somos todos irmãos, se todos somos, para a vitória do trigo, e basta um pedaço de terra para a semente ser pão. Enquanto a fome faz guerra, a paz espera e esperará. Esperará. Somos todos.